Olá, segundo ano. Então, meus amores, vamos lá começar mais um momento aí de muitas descobertas. Bom, nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza. E o nosso tema é marcadores de tempo calendário. Então, a gente vai explorar mais um pouco o calendário, tá bom? Então, vamos lá, vamos iniciar aí. Bom, antes, né, da gente começar a falar algumas informações novas, né, a respeito do calendário, vamos relembrar algumas coisas que nós já vimos, né? Então, nós já tivemos a oportunidade de falar sobre calendário aí desde o início do nosso ano letivo. Então, vamos relembrar algumas coisas que nós já aprendemos. Olha lá. Primeiro, né, o calendário, ele surgiu aí há mais de 2.000 anos, tá? E a função do calendário é organizar aí o tempo, né, em anos, dias, semanas e meses, tá bom? Então, a função do calendário é realmente fazer aí essa organização do tempo, tá? De que maneira pró em ano, dias, meses, semanas, certo? No calendário, a gente também encontra, né, as fases da lua e também os feriados e datas comemorativas, tá? Que é diferente. Datas comemorativas são datas que a gente está comemorando aí algum acontecimento, mas não é feriado, tá? Tem aula normal, as pessoas trabalham. É diferente do feriado, onde não tem aula, né? Onde as pessoas não trabalham. As pessoas, por exemplo, do comércio, porque no feriado existem setores, né? Como, por exemplo, o pessoal que trabalha na saúde, que não pode parar porque é feriado. Então, não é todo mundo também que não trabalha no feriado, tá bom? Segundo ano, mas, por exemplo, o comércio, tá? A indústria, aí para, tá bom? Bom, já sabemos também, segundo ano, que o calendário tem 12 meses. Tá? Sendo eles, ó, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, tá? Então esses são aí os meses, né, do nosso calendário, tá bom? Bom, ainda falando, né, sobre os meses do nosso calendário, sabemos também que existem, né, no nosso calendário meses que tem 30 e que tem 31 dias. E temos aí um mês, né, especial, que é o mês de fevereiro, que tem 28 dias, tá? Só que uma informação, a cada 4 anos, o mês de fevereiro tem 29 dias, tá? É chamado aí de ano bissexto. Então, o nosso último ano bissexto, que é o ano em que o mês de fevereiro tem 29 dias, foi no ano de 2020. Então, o próximo ano bissexto, ou seja, o ano que fevereiro vai ter 29 dias, é 2024, tá bom? Então, daqui a 2 anos, certo? E quais são, pró, esses meses aí que tem 31 dias? Vamos relembrar? Então, são os meses aí, ó, de janeiro, olha lá, março, maio, tá? Julho, agosto, outubro e dezembro. Então, esses são os meses que tem 31 dias, tá bom? Temos também aí, como a Pró já falou, o mês de fevereiro. Ó, que tem 28 dias. Vemos que no ano que nós estamos, né? Nós estamos aí no ano civil de 2022 e concluindo o ano letivo de 2021, tá? Então, no mês de fevereiro, que é o próximo mês, ó, ele tem 28 dias. Olha lá, o 28 aqui. A cada 4 anos, ele tem 29 dias. Tá? E nós temos também os meses aí de 30 dias, né? São aí
abril, junho, setembro e novembro, tá bom? A sequência agora dos meses. Lembram que eu falei lá no início do nosso ano letivo que os meses, né, podem ser representados aí por números, então é muito comum, por exemplo, a gente vai colocar a data. Que data é hoje, né? E a gente não escrever, por exemplo, 1º de janeiro de 2022. Então é muito comum as pessoas colocarem, né, 01/01/2022. Por que, PROC, isso acontece? Porque os meses, eles são representados por número, de acordo com a ordem que eles estão no calendário. Então, qual é o primeiro mês? Ó, é o mês de janeiro. Então, o mês de janeiro, como ele é o primeiro, é o mês 1. Em seguida, a gente vai fazer uma sequência aí do 1 ao 12. Por que, PROC, do 1 ao 12? Porque nós temos 12 meses no nosso calendário. E aí, o número vai ser o número da ordem dele ali na sequência, tá? Então, assim, a gente tem janeiro 1, fevereiro 2, março 3, abril 4, maio 5, junho 6, julho 7, agosto 8, setembro 9, outubro 10, novembro 11 e dezembro 12. Essa é aí a sequência dos meses que a gente, inclusive, né, pode escrever utilizando esses números, tá bom? Falando também sobre as semanas, né? Geralmente os meses aí têm 4 semanas. Porque geralmente pode acontecer, né? Do mês, por exemplo, ter aí 4 semanas e 3 dias, né? Então, às vezes passa aí 2 dias, 3 dias. Mas no geral, os meses têm aí 4 semanas, tá bom? Bom, e eu trouxe uma curiosidade agora para o segundo ano, tá? Vocês sabiam que existem, né, outros povos que têm calendários diferentes dos nossos e que, inclusive, funcionam aí, né, de uma maneira diferente do nosso calendário? E aí, quem já sabia? Quem já sabia, conta aí para a Pro. E eu trouxe essa curiosidade para vocês, tá? Bom, o primeiro calendário que a Pro trouxe é esse calendário aqui que a Pro tá passando a seta. Estão vendo? Esse calendário aqui, que tem os animais, ó, cachorro, porco, rato, boi, tá? Olha lá, tigre, coelho, dragão, cobra, cavalo, cabra, macaco, galo, tá? Então, esse é o primeiro calendário que nós vamos falar. Esse segundo ano é o calendário chinês, tá? Então, o povo chinês, ele tem aí um calendário que é diferente do nosso. Lembrando, tá, que a Pro trouxe esses 3 calendários para mostrar hoje para vocês, mas existem outros calendários diferentes, tá? Então, quem puder aí, até tiver possibilidade de pesquisar, vai encontrar aí outros calendários. Não são só esses 3. A Pro trouxe esses 3 para apresentar a vocês. Tá bom? Então, vamos lá, continuando. Então, o calendário, né, chinês, ele tem esses animais e aí vocês podem estar se perguntando, Pro, não entendi como é que funciona. Vocês lembram, né, que há algumas aulas nós falamos sobre o Ano Novo Chinês. Então, o Ano Novo Chinês é um evento, né, que é conhecido no mundo todo, tá? Porque eles comemoram o Ano Novo em uma data diferente da nossa. Eles fazem, né, uma festa bem legal. E como é que funciona, Pro? Então, esse calendário, ele é baseado aí, né, tanto no Sol quanto na Lua. Lembram que a gente já discutiu que o Sol e a Lua, né, ajudaram aí a construir vários calendários? Então, ele é chamado, né, de calendário lunisolar, porque ele é baseado aí, né, tanto no Sol quanto na Lua, tá? E ele é dividido por ciclos, certo? Ao invés de ser dividido aí por anos, ele na verdade é dividido por ciclos.
Cada ciclo vai ter 12 anos, tá? E aí, cada ciclo, a cada 12 anos, ele é representado aí por um animal. Então, é assim que os chineses contam, os anos, tá bom? Então, ele é dividido por ciclos. Cada ciclo equivale a 12 anos. E cada ciclo desse é representado por um desses animais que nós vimos aqui: coelho, dragão, cobra, certo? Esse calendário aqui, segundo ano, que tem a estrela de Davi aqui, né? No meio, é o calendário judaico, tá? Então, principalmente, né? Claro que nós temos judeus hoje, inclusive temos judeus aqui no Brasil, mas essa religião que nasceu lá em Israel, né? Então, na bandeira de Israel também nós temos a estrela de Davi e a gente tem aqui também no calendário representando, né, o povo judeu. Então, o calendário judeu, ele tem essa estrela de Davi no meio, que é característica, né, do povo judeu. E como é que funciona esse calendário? Então, esse calendário conta os anos a partir do ano que os judeus acreditam que Adão foi criado. Então, o povo judeu, ele montou, né, esse calendário em cima do que diz a Bíblia, tá? Então, a Bíblia fala, né, que Adão foi criado. Então, eles começam a contar o ano, do ano que eles acreditam que Adão foi criado, tá bom? Ou seja, eles contam antes de Cristo, tá? E aí, o ano de 2021, por exemplo, que foi o ano, né, que nós estávamos, para eles corresponde ao ano de 5.783. Ou seja, enquanto nós estamos aí no ano de 2022, agora, para eles é 5.784. Por quê? Porque eles não contam, né, o que aconteceu depois, né, de Cristo. Ele não começa a contar depois de Cristo como nós contamos, eles contam antes de Cristo, tá? E nós temos aqui agora o calendário, ó, islâmico, tá? Calendário islâmico é do povo, né, da religião, do islamismo, tá bom? Como é que é contado aí o tempo utilizando esse calendário? Esse calendário é um calendário lunar, ele foi feito aí com base, né, na Lua, tá? Ele tem 12 meses, só que os meses eles vão ter 29 ou 30 dias, então não é como o nosso, né, que tem 30, 31 e só o mês de fevereiro que tem 28 ou 29 a cada 4 anos. Então, nesse calendário, os meses sempre vão ter 29 ou 30 dias, tá? Esse calendário se originou através, né, do profeta Maomé, que é o profeta, né, que eles acreditam que traz aí, né, os ensinamentos, tá? Então, segundo a história, o profeta Maomé foi até a Meca, que é a cidade sagrada da religião aí do islamismo, e a partir daí se originou esse calendário, tá bom? E nós temos também algumas datas, né, importantes aí no nosso calendário, tá? Então, por exemplo, no mês de janeiro temos o dia 1º, que é a confraternização universal, onde as pessoas estão comemorando aí a chegada do ano novo, tá? No mês de fevereiro, nós temos o Carnaval. Nos meses de março e abril, Semana Santa e Micareta, tá? Micareta, que é característico daqui de Feira de Santana. A Semana Santa, segundo ano, tem ano que ela cai aí no mês de março e tem ano que ela cai no mês de abril, porque a Semana Santa, né, a gente começa a contar a partir da quarta-feira de cinzas, que é a data aí que marca o fim do carnaval. E aí a gente conta 40 dias no que vai cair sempre em um domingo, que é o domingo de Páscoa,
tá? Então, ela pode cair a Semana Santa tanto em março quanto em abril. E a micareta, de maneira geral, né? A maioria das vezes ela acontece aí no mês de abril, aqui em Feira de Santana, tá? Nós temos também em maio, né? Segundo domingo de maio, o Dia das Mães. Em junho, nós temos aí o feriado de Corpus Christi e as festas juninas, tá bom? Em julho, então a gente tem aqui em Feira de Santana um feriado no dia 26, que é o dia, né, da padroeira da cidade, Nossa Senhora Santana, tá bom? Em setembro, nós temos ali, né, no dia 7 de setembro, a independência do Brasil, tá? E no dia 18 nós temos um feriado municipal, que é a emancipação política de Feira de Santana, tá? Uma informação importante que a PRO acabou não colocando aqui para vocês. Em agosto nós temos ali também o Dia dos Pais, tá bom? E no mês de outubro nós temos aí, né, no dia 12, o feriado de Nossa Senhora Aparecida, o Dia das Crianças, tá? Também comemorado no mesmo dia. Nós temos aí o dia 15 de outubro, que é o dia do professor, e o dia 28 de outubro, que é o dia do servidor público. Em novembro, nós temos dois feriados, ó. Dia 2, que é o dia de finados, e dia 15, que é o dia da proclamação da República. E em dezembro, nós temos o feriado, dia 25, que é o feriado de Natal, tá bom? Então, essas são algumas datas importantes, tá, do nosso calendário. E aí a PRO colocou alguns feriados nacionais e também alguns feriados, né, locais, que são importantes da gente saber, tá? Então, segundo ano, o calendário, ele é importante, né, na organização dos nossos compromissos. É um instrumento de organização do tempo e através dele nós conseguimos aí organizar os nossos compromissos, tá? Porque, PRO, é através do calendário que nós vamos ver as datas, né? Imagine aí a situação que no dia aí 15 de janeiro, né? Você marcou um dentista, mas aí você esqueceu e marcou também para ir para casa do seu coleguinha, para ir na casa da sua avó, tá? Então, a gente se organiza aí de acordo com as datas do calendário. Inclusive, é muito comum, por exemplo, você vai ao médico e aí você tem que marcar para ir novamente. Então, a secretária, ela vai olhar, né, se naquela data que você gostaria de ir para a consulta, se tem realmente ali um horário disponível para você. Então, é muito importante, né, na organização dos compromissos. Não só isso, tá? Até mesmo na escola. Então, muitas vezes a professora pede aí, né, um trabalho que você vai fazer em casa, levar para a escola, uma atividade, e você, né, vai anotar ali a data para entregar. Então, o calendário, ele é muito importante, tá? Para a gente se organizar. Bom, e o calendário, né? É importante também para a gente saber nossas datas festivas, né? As datas importantes da nossa família, os dias que nós teremos e que não teremos aula. Por quê, PRO? É através do calendário, né, que a gente vai organizar, né? A gente consegue, inclusive, às vezes a gente lembra, dia 15 é uma data importante para a família. Vai cair que dia da semana eu vou poder participar? Eu estou na escola? Eu estou de férias? Tá? Então, o calendário, ele é importante aí para a gente organizar os nossos compromissos. E através do calendário, segundo ano, nós também sabemos a mudança, né? As mudanças aí das fases da Lua. Esse calendário que está na tela de vocês, ele não tem, né, as fases da Lua. Mas eu já mostrei para vocês aqui calendários que tem as fases da Lua. E
Vocês podem estar consultando o calendário, né, para ver que dia vai terminar a fase da lua que nós estamos, qual é a próxima fase, tá? E na agricultura, o calendário também é importantíssimo. Por quê? Porque o agricultor, né, ele também planta e colhe de acordo, né, com a época. Já ouviram falar assim, essas são as frutas da estação. Por quê? Porque são as frutas, né, que mais dão mais rapidamente, que consegue plantar e colher naquela determinada estação do ano, tá? Então, é através do calendário que ele vai conseguir se organizar. Olha, se no verão eu quero colher, né, caju. Caju é uma fruta, né, que é muito presente aí no verão. Se eu quero colher caju, quando é que eu tenho que plantar? É quanto tempo antes que eu tenho que plantar? Isso vai cair em que mês? Que dia eu vou me organizar para já começar a plantar? Que dia, tá? Então é assim que a gente vai utilizando o calendário, tá bom? E agora nós vamos rever alguns outros marcadores de tempo, tá? Que nós já vimos aí nas aulas anteriores. Então nós já vimos que os marcadores de tempo, eles antigamente não eram esses mesmos marcadores que nós temos hoje, tá? Porque os marcadores eles foram evoluindo, né? Conforme o tempo foi passando, a tecnologia, né, também foi chegando, e aí os marcadores foram mudando aí, né, até chegar no, nos marcadores que nós temos hoje. Então, por exemplo, quando a gente fala de relógio, tá? Marcador aí de horas, minutos e segundos. Nós temos aqui alguns relógios antigos, como por exemplo o relógio d'água, tá? Que nós vimos que não foi muito eficiente na época, porque precisava aí, né, contar com a ajuda da natureza, precisava chover, tá? Nós temos aqui, olha lá, o relógio de sol, né? Que também não foi muito eficiente, porque para projetar a sombra em cima do horário, era necessário ter aí a presença da luz do sol. E aí, naqueles dias, né, de chuva, que o sol não aparecia, ficava difícil aí para saber as horas, tá? O relógio de vela, que eu apresentei também para vocês, esse relógio, que ia contando aqui o tempo conforme a vela derretia, mas não era um tempo que a gente podia ter certeza, né, que realmente estava contando o tempo corretamente. E a ampulheta, que o tempo era contado ali, né, de acordo com a areia que ia descendo, tá? Nós temos aqui agora, ó, os relógios, né, de hoje, o relógio digital, tá? Que esse relógio aqui só aparecem os números, e o relógio analógico, que é o nosso relógio de ponteiro, tá? E nós temos também o calendário. Então, o calendário aí, que esse é um calendário, né, antigo, um calendário aí lunar, tá? Antigo, que veio antes do calendário que a gente tem hoje, tá bom? E agora, vamos ao nosso probleminha. Vamos lá? Então, olha só. Aqui, segundo ano, nós temos o calendário do mês de janeiro de 2022, que é o mês que nós estamos, tá? Lembrando que estamos no ano de 2022, o ano civil, mas estamos, né, ainda finalizando o ano letivo de 2021, tá? Então, quantos dias tem aí o mês de janeiro? E aí? E aí, segundo ano? Então, a gente só vai olhar aqui. O mês de janeiro, olha lá, é um mês, ó, de 31 dias. É o último número aqui, ó, do nosso calendário. Interessante que esse calendário aqui aparecem, ó, as fases da lua, tá? Então, dia 2, ó, começou a lua nova, dia 9 é crescente, dia 17 é cheia, dia 25 a lua minguante, tá? Mas vamos lá, dia 31, né? Ele tem 31 dias, então.
Bom, o ano letivo de 2022 termina no dia 31 de janeiro de 2021. Então, quantos dias faltam para terminar o ano letivo de 2021? A gente pode ir marcando no calendário, tá? Se hoje é 18 de janeiro, a gente começa a marcar aí a partir do dia 19, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, olha lá, faltam aí 13 dias para a gente concluir, né, o nosso ano letivo de 2021, tá bom? Bom, João irá viajar no dia 25 de janeiro de 2022. Quantos dias estão faltando aí para ele viajar? Lembrando que hoje é 18 de janeiro, então ele vai viajar no dia 25, né? Então vamos contar. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha lá, estão faltando aí 7 dias, né, para João fazer a viagem dele. Agora uma pergunta. Se João retornar, ele viaja no dia 25, se ele retornar no dia 31, quantos dias ele terá ficado na viagem? Como é que a gente pode contar, Pro? Olha lá, a Pro trouxe uma sugestão aqui. A gente deixa aí o número 25, porque é a data que ele vai viajar, e a gente conta de 1 em 1 até o dia 31, que é a data que ele vai retornar. Então, vamos contar, ó, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Pronto, contamos até 31. O que é que a gente vai fazer agora? A gente vai contar quantas vezes esse 1 apareceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, olha lá, ele ficou aí, né, na viagem durante 6 dias, tá bom? Bom, na aula de hoje, dia 18 de janeiro de 2022, a Pró Tainá marcou com seus alunos para apresentarem uma amostra de ciência sobre os astros celestes. A apresentação será daqui a 8 dias. Qual será a data da apresentação? Então, eu contei hoje para daqui a 8 dias. Então, a gente vai começar aqui a marcar e contar 8. Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lembrando, segundo ano, que a gente sempre começa a contar da data seguinte, tá? Se hoje é 18, a gente começa a contar do dia 19. Então, a gente marcou ali, né? 8 dias e caiu aí no dia 26 de janeiro, tá bom? Bom, e em que dia da semana vai ser a apresentação? Nós sabemos que é no dia 26 de janeiro. E 26 de janeiro cai qual dia da semana? Olha lá, 26 de janeiro é a última data que a gente marcou. E a gente vê que é aqui, ó, uma quarta-feira, tá bom? Então, conseguimos aí, né, descobrir essas informações, tá? E aí, segundo ano, gostaram da nossa aula de hoje? Então, já sabem as recomendações que eu sempre deixo aqui, né, no final das aulas. Se ficou ainda alguma dúvida sobre essa aula, você pode ir lá no canal da Secretaria de Educação no YouTube assistir essa aula novamente. Todas as aulas do ano letivo ficam lá salvas para você assistir sempre que tiver aí alguma necessidade, tá bom? Ou você também pode tirar essas dúvidas na escola com o seu professor, tá bom? O importante é não ficar com dúvida. Certo, segundo ano? Então, beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau.